Tá pintando o quê? O que é isso aí, Alissa? É o fogo. Olha, bonita. É o fogo da fogueira de São João. Que cor é esse aí? Que cor é esse? Verde. E esse? Amarelo. Oh, amarelo caiu. Oh, amarelo. A folha. Verde. E esse que cor é? O preto tá sem ponta. Deixa a mamãe fazer. Vou ver algo aqui. Isso eu fiz. Sabe? Que cor é esse? Vermelho. Vermelho, muito bem. Isso, não tá. E esse? Isso. Cor. Marrom. E a cor. E esse? Preto. Preto. Amarelo. Amarelo. Papel. Minha beleza tarefa. E a se foi olhar o fogo. O fogo. A fogueira. É o bonequinho. É rosa. Mas